tráfego é a pontinha do iceberg. Você levar visitante para o seu site é só o começo de tudo. Se não for um tráfego qualificado, ele vai embora, ele vai abandonar, vai diminuir os teus leads. Aí o lead que até pode virar um lead, mas não é qualificado, não vai virar uma oportunidade de venda, não vai vender. Então, muitas vezes, aquele 0,45 ali vai até diminuir. Ou muitas vezes, você vai gastar mais dinheiro, vai deixar um dinheiro ali, que um investimento, né? Ah, então eu vou colocar mais canais de aquisição pagos, vou colocar mais budget no Google, vou colocar mais dinheiro. Seu custo de aquisição de cliente vai ficar mais caro. Pode resultar em mais vendas? Até pode. Beleza, mas não é o mais inteligente. Você vê aquilo que a gente fala muito em growth, do low hanging fruit, que é o fruto caído, que tá mais fácil, né? Uhum. Se tem uma manga caída aqui na minha frente e tem uma outra manga 3 metros de altura, por que que eu vou subir na árvore e pegar a manga lá? Eu pego essa. Então é exatamente isso. Para que a gente vai ter todo um esforço, um investimento a mais para novos canais de aquisição, sendo eles tinham por mês 180 mil acessos por mês, né? Tá, eu vou levar isso para 300 mil acessos, mas a conversão vai, não é esse o problema. Aí que tá, o Growth consegue trazer os dados, igual você falou, e mostrar, o problema não tá aqui, o problema tá aqui, vai ser mais barato de resolver, mais enxuto, mais estratégico, porque com o mesmo investimento em mídia, o mesmo tráfego, eu vou não mais gerar 840 vendas, mas 2.200.